Fala galera, beleza? Vídeo novo aqui no canal e hoje você vai aprender uma dica fantástica: em que lugar da cadeia de sinal você vai ligar teu phaser, se é antes ou depois das distorções, antes ou após o seu pedal de compressor, tá? Para quem não me conhece, eu sou o Bruno, eu tenho assistência técnica de eletrônica e na cidade de Dresden, na Alemanha. Já passei pela Inglaterra, pela Itália, por Portugal e pelo Brasil fazendo isso, tá? E eu gosto muito, então além de. Técnico eletrônica, consertar valvulados, que é minha, especi minha especialização é consertar multiplicador vavulado. Teclados, guitarras, baixos, violões e afins, eu também sou guitarrista, então eu gosto de gravar esses vídeos por hobby mesmo, para você conhecer as coisas e compartilhar um pouco desse mundo que eu vivo aqui, tá? Então se inscreve no canal se você não é inscrito, deixa seu joinha e principalmente teu comentário, porque é em cima dos comentários que eu gravo os vídeos, eu gosto de pegar as dúvidas. E gravar os vídeos, e esse é um deles, tá? E toca essa carinha aqui de estragado, porque é meu último dia na Breslávia. Quem tá acompanhando o meu canal sabe que eu tô fora do meu cenário, né? Da, da minha oficina. Eu tô passeando aqui pela Polônia e ontem eu fui dar uma turistada na cidade, na Breslávia, último dia meu aqui. Tô indo, tô indo pra Berlim agora. E então eu saí duas horas da tarde cheguei às três da manhã. Então eu tive que acordar cedo, eu gravo o vídeo sempre às 8 da manhã, para mim poder postar ele até às cinco da tarde, entendeu? Daqui para chegar ao meio-dia aí. Então, antes de eu falar do pedal, mais uma coisa, eu tô fazendo um curso de cadeia de sinal fantástico, vai estar tá completo esse curso, vai ter tudo lá. Por que você que perde sinal? Por que você. Que sabe, vai ter tudo, tudo eletronicamente falando. Fica atento no canal que logo mais vocês vão ver isso. Galera, o pedal de phaser é o seguinte, hein, ó, presta atenção. Ele é um pedal que ele mexe com a dinâmica tá? do instrumento. Ele é um pedal dinâmico. Ele não é um pedal de ambiência como, por exemplo, o, o, o reverb e o delay, por exemplo. E nem de modulação. É Pode até ser como uma modulação, mas não é, na verdade. Ele não é como, por exemplo, o flanger e o chorus. O phaser ele trabalha a dinâmica do instrumento e ele depende da dinâmica do instrumento para funcionar. Você pode caracterizar ele como modulação, mas ele depende da dinâmica, entendeu? Ele é como um pedal de compressor que depende muito da dinâmica do seu instrumento para trabalhar e ele também mexe na dinâmica do instrumento. E um dos caras que faz esse, esse trabalho fantasticamente que eu acho o um jeito de ligar ele que liga, ele liga esse pedal diferente foi o Van Halen, entendeu? Porque a maioria das pessoas acaba ligando o phaser após as distorções, entendeu? Mas, na verdade, o certo é antes das distorções. Você tem que fazer esse teste. Logo mais, quando eu chegar na minha oficina de novo, eu vou regravar todos esses vídeos que eu estou falando de produção, tipo de como ligar pedal, como ligar essas coisas. Eu vou fazer tudo na prática para vocês verem, mas você já pode ir testando. Eu mesmo sou um cara que eu cheguei a usar o phaser depois das distorções e hoje eu uso ele 100% antes das distorções, mas isso há muitos anos atrás, né? Porque o que, que acontece? O pedal de phaser, ele é, é quando, quando você toca nele, ele depende da dinâmica da tua mão, a dinâmica do teu instrumento, entendeu? Para ele funcionar, para ter a, a, as fases dele, os cortes dele, ele depende do jeito que você bate na corda, da dinâmica do, do sinal que entra dentro do pedal, entendeu? É mais ou menos isso que você tem que entender. E quando você põe ele depois das distorções, o que, que acontece? O, o sinal já chega pasteurizado ali, né? Você toca, já passa pelo compressor, passa por uauá, -uau, passa por distorção e o sinal já chega todo comprimido para ele. Então ele vai trabalhar totalmente diferente. Fica legal? Fica. Eu gostava de usar o phaser depois das distorções, mas você vai ver que antes da distorção ele vai ficar mais sutil, entendeu? Vai ficar menos na cara, mas vai ficar fantástico. Ele vai ficar tipo o timbre do Van Halen mesmo. O Van Halen usava ali antes das distorções. Por quê? Porque tá certo. Entendeu? Isso aí é, é, é o certo. Quando você toca no, no phaser, ele depende muito da dinâmica do teu instrumento. Então ele tem que estar tá antes das distorções, tá? E se eu colocar ele depois do compressor, Bruno? Então o compressor ele também trabalha a, a dinâmica do instrumento. E o compressor, como eu já expliquei, ele vai atenuar os decibéis do seu instrumento. Então dependendo de como você regular ali, por exemplo, ele vai igualar o som das cordas. Se você for lá e fizer um double stop, por exemplo, fizer isso, ó, que eu tô fazendo. Ele vai, ele vai lançar as duas notas na mesma altura, entendeu? No mesmo volume. Ele não vai deixar uma passar mais que a outra. Se você pegar a sua guitarra e fizer, por exemplo, sutilmente, depois você vai sentir que uma ficou mais sutil que a outra, mas na verdade o volume vai ficar praticamente igualado com, com o compressor. E se você fizer isso e colocar o phaser depois dele. Essa mesma coisa vai acontecer no phaser, e o phaser não pode receber esse tipo de sinal. O phaser tem que receber o sinal, dinamicamente falando, livre, entendeu? Como se fosse um pedal de afinador. Então a guitarra tem que entrar livremente ali, tá bom? Então é isso que você tem que fazer. Você tem que pegar seu instrumento, testa, mas lembre-se, phaser é um pedal que depende da dinâmica do instrumento. Então ele tem que estar antes do compressor e antes da distorção, tá bom, pessoal? Espero ter ajudado até a próxima esse vídeo vai ser um pouco mais curto porque eu tô indo embora agora e depois eu já gravo o outro a gente já começa de novo tá bom um grande abraço a todos fui fica com deus